Oi. Tudo bem? This is Ellie and you are listening to Read Brazilian Portuguese, the podcast that provides you with a daily or almost daily dose of reading in Brazilian Portuguese. Those are short episodes, usually shorter than 5 minutes, and you always have a transcript. Go to readbrazilianportuguese.com if you want to find the transcript or check the show notes. Now, let's get started. O desafio de se alimentar nas capitais. A última pesquisa nacional de saúde, realizada em 2019, mostrou que a rotina alimentar é um desafio nas grandes cidades brasileiras. A pesquisa foi realizada em várias capitais do Brasil. O objetivo era entender como as pessoas organizam sua alimentação no dia a dia. Os dados coletados nas capitais de Recife, Brasília, Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba e Belém apontam que muitos brasileiros não têm tempo para cozinhar em casa. Apenas 21,4% dos adultos comiam frutas e hortaliças. Com o tempo curto, os adultos escolhem opções rápidas e práticas, mas nem sempre saudáveis. O estudo também revelou que a falta de tempo afeta a saúde das pessoas. Quem não tem uma alimentação balanceada pode sofrer com problemas de saúde. You just listened to Read Brazilian Portuguese, the podcast that gives you uma dose daily dose of reading in Brazilian Portuguese. I am Eli or Ellie. And if you want to check the show notes and the description and the lesson transcript, go to readbrazilianportuguese.com. And if you would be so kind as to leave us a review in your podcast player, I would be more than grateful. Muito obrigado.